quando penso que passei fronteiras de solidão. Vinha para dar e não dei. Equipa de Vilhena Belle.
Vamos ter então aqui a Tatiana Martins e Sónia Moraes. Aqui duas jovens muito bonitas. Vamos ver o que é que elas nos vão dar. E depois vamos ter aqui o amigo Alexandre e sua equipe. Já está aqui a equipe toda montada. Isto vai dar para dar ao pé outra vez. Quando penso que passei fronteiras de solidão, vinha para dar e não dei.